Galerinha, a blogueirinha de antigamente está aqui para mostrar para vocês vários objetos, coisas que foram usadas antigamente. Nós vamos recordar, vamos matar a saudade, e quem não viveu essa época vai poder conhecer um pouquinho. Olha o que eu trouxe para vocês hoje: um ferro pesado, um ferro à brasa. Colocava a brasa aqui dentro para passar a roupa. E a roupa ficava bem passadinha. Depois foram mudando. E aí chegou neste, este ferro aqui, que era com tomada. Colocava a tomada aqui, ligava. Também pesadinho. Veio um outro ferro. Às vezes muitas pessoas devem conhecer esse modelinho, ou tem em casa, ou já tiveram. Esse já era um pouco mais leve que os outros dois. E o tempo foi passando, foram aperfeiçoando, as coisas foram mudando, né? Então, chegou esse ferro. Ferro bem mais leve. Olha só. Super leve. Até uma criança consegue segurar. Ele é muito leve. Gente, então é isso que eu queria mostrar para vocês neste primeiro vídeo. As coisas de antigamente, porque tudo passa tão rápido e depois vira apenas recordação. Olha aí, ó. O ferro. Pesado. Ferro. Outro. Olha só. Este. E este. Se inscreva no canal. Não deixe de estar ativando o sininho, ok? Vou gravar vários vídeos sobre este tema. E me acompanhe no TikTok, que eu também tenho o meu perfil. Antigamente era assim. Só você procurar Marília Famosinha, ok? E aqui eu sou apenas uma blogueirinha de antigamente. Um beijo a todos. Aguardem que vem muitos vídeos por aí.